Fala galera do YouTube, beleza? Aqui quem tá falando é o Fox, bem-vindos a mais um vídeo. E hoje, pessoal, estou trazendo aqui, mano, mais um videozinho de Hardcore Games aqui no meu canal. E bom, pessoal, dessa vez aqui, mano, eu estou de Kit Ninja e Viper, beleza? Mano, eu estou no Mushy G, né, velho? E pra quem tá perguntando a textura, mano, eu estou com a do TKX um pouquinho antiga, então vai estar aí na descrição, beleza? É só vocês pegar o nome e jogar aí que vocês já vão achar, beleza? Não tem como vocês não achar essa textura. Mas enfim, né, mano, eu espero de coração que vocês apoiem esse vídeo também, mano. Só deixar o like aí, não vai custar nem um segundo da sua vida, tá ligado? Mas é isso, né, mano, quando eu tiver com todos os meus itens prontos aqui, eu volto com vocês, galera. Então, já volto, mano. Bom, galera, já estou aqui no primeiro cara, ele tá pegando itens, ele é grappler, pra falar a verdade. Tomara... Ué, achei, ele é Madman, grappler e Madman. Bom, aqui eu já posso tirar minha conclusão que o Madman não afeta um V1, então eu estou plenamente de boa, velho. Beleza, o moleque caiu ali. Ok, é como se ele tivesse trapado. Acabou meio que pra ele, tá ligado? Então ele não tem como sair dali. Mas ok, né, velho? Aí, matei. Jeff, mano. Tamo junto. Deixa eu quebrar isso daqui. Ok. Beleza. Isso daqui. E ó, os cogus sumiu. Legal. Vamos saber. Pô, não vê esse Pedrão, velho. Bora pra ele. Esse moleque, eu acho que ele é meu sub, velho. Não sei. Eu acho que ele é, velho, que ele tava me chamando no começo da partida que eu não vi. Tá, vai ficar mais suave, velho. Desculpe. Tomara que eu não morri estompado, mano. Se morri estompado... Ah, já dei vários rage aqui, galera, pra morrer estompado, que eu tô tentando já várias vezes estar gravando aqui pra vocês, mas tá foda, velho. Principalmente gameplay full, mano. Tá, o cara tá ali. Ok. E que isso, velho? Vou ajudar os caras que tá tomando desenho, vai. Vai ajudar. Não sei o que eu faço. Acho que... Ah, você vai me matar? Ok, mano. Beleza. Seu time se voltou contra você, velho. Você quis me matar, mano. Você não vai... Você não vai correr, velho. Eu sou ninja, mano. Nem que você queira. Você não vai conseguir correr. Aí, matei. Beleza. Caralho, eu queria a espada do cara. Não queria dropar tudo isso de sopa aí. Beleza. Ok. Vamos atrás desse Pedrão agora que a gente tem que... Que o outro tá sozinho com 2 e 1, velho. Puta que pariu, velho. Eu falei? Ele tá sozinho com 2 e 1. Ok. Vou matar esse Pedrão aqui. Não sei o que eu vou fazer. Se o outro for dupla, fodeu, mano. Aí, morreu. Pulou duas vezes. Pulou demais. Vai me matar? Você vai me matar? Ok. Ah, beleza. Gente. Esse moleque aqui já tá sem sopa. Vou continuar focando ele. Boa. O outro do time dele é meio burrão, tá ligado? Não vai ficar junto com ele. Então ele se fodeu. Isso, corre atrás de mim. Olha, eu ia colocar longe pra poder correr. Ok, né? Ele tá usando o launcher que nem um doente. Beleza. Acabou. Não meio que acabou o launcher dele, né? Mas, enfim. Tem que ficar tomando hit. Que nem um doente. Você não vai subir nessa launcher, cara. Não vai mesmo. Beleza, ele tá pulando. Beleza, eu consegui irritar ele. Ele tá sem sopa, mano. Beleza, agora ele deixou a duplinha dele sozinho. Beleza, atraí ele pra armadilha, ok. Matei, sabia que ele viria atrás de mim. Sabia de porra nenhuma. Fiz isso na pura cagada. Beleza, agora eu vou matar esse outro aqui, mano. Agora ele vai querer ficar usando um launcher que nem um sequelinho. Aposto. E aquele outro ali atrás de mim é Stomper. Ele tá colhendo os launcher. Certeza. Absoluta. Então, eu vou ficar de shift aqui pra não morrer, velho. Não, você não vai correr, velho. Desculpa. Mas dessa vez você não vai correr, mano. Matei. Beleza. GG.
Beleza, chegou outro aqui, mano. Espada de Iron. Legal. E é ninja. Pouca sopa. Acho que dá pra gente matar esse cara. Eu acho. Tenho muita certeza. Que ele é ninja, vai continuar pegando as nossas costas, velho. Mas beleza. A gente continuar tryhardar ele. Ui, que dano. Aí, mano, se você quiser morrer assim, tá ligado? Meio rápido, pode morrer, mano. Ele tá usando ninja todo errado. Ui, não, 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 não. Era aqui que eu tinha medo. Mas ok. Ah, sério isso que vai ficar intercalando essa porra? Beleza. Matei! Caralho, Jeff. Essa porra. Tô sem sopa também, velho. Fodeu. Tem que pegar Recraft urgente, mano. Vou jogar isso pra logo tirar de mim, velho. Caralho. Caralho. Chegou outro cara aqui, mano. Do nada. Mas ok, mano. Dá pra nós matar, eu acho. Ele nem sabia que eu tava com espada de Iron, velho. Agora ele sabe. E ele vai ficar só tankando, provável. Tipo, ele vai tomar combi, vai virar as costas, falei? Vai ficar fazendo isso. Matei. Vou usar o Phantom. Não deu muito certo. Beleza. Ok, mano. Deixa eu pegar Recraft, né, velho? Pelo menos com fôlego agora, se não chegar alguém. Bom, galera, se esse povo favela que eu conheço, esse moleque joga pra caralho. Ô, pra cacete, né, velho? Desculpa. Family friends, velho. Não posso... Ui! Não posso falar esse tipo de coisa, mas ok. Ai! Véi do céu, que dano é esse, mano? Ah, ninja pyro. Ok. Favelinha deixou o time dele sozinho. Mas de boas, eu vou focar esse cara só. Ok. Beleza. Esse moleque aqui tá tentando correr. Ele não vai conseguir correr. Ok. Tô ligado que esse cara aqui é time do favelinha. Mas dá pra gente matar esse cara aqui. Matei. Beleza. Agora só falta o favelinha. Cadê ele? Não, é o Kevin. Ué, o Kevin matou. Caralho, mano. Que é isso, velho? Caralho, tio. Nossa, se eu morrer pra esses bichos, eu vou ficar muito bravo, velho. Aí, matamos. Boa. Com sua espada de pedra. Ok, só falta eu e esse Kevin. E eu acho que ele é o Werewolf. Quer ver? É, sabia. Puta, galera. Fudeu, mano. Ah, mano. Caralho, velho. Ele é o Werewolf, mano. O lobinho é muito OP pra acertar, velho. Lobinho OP pra porra. Mas ok, né? Vamos que vamos. Ele é ninja também. Ele tá... Ele não tá fazendo skull drop. Pode mirar nesse lobo, mano. Beleza, Ninja Werewolf. Ele pegou a minha tática, velho. Certeza que esse moleque pegou minha tática. Ah, mano, é muito chato, velho. Opa. Nossa, é meio difícil de acertar esse lobo, mano. Nossa, é difícil pra porra de acertar, velho. Mas eu tô tancando, mano. Vamos que vamos.
esse moleque aqui vai morrer. Beleza. Não sei por que ele tá correndo, velho. Nossa, é meio chato de acertar esse lobo. Opa, beleza. Beleza, o cara morre. Matei! GG, mano. Então é isso, galera. Espero que vocês tenham gostado dessa gameplay, mano. Foi uma gameplay muito foda. Então, de coração, velho, espero que vocês tenham gostado, velho. E é isso. Me apoiem, mano, que essa gameplay deu sufoco. Então, valeu, falou, é nóis, mano.